cozinha conceito da Seja Leve Light recebeu um evento para quem busca estar antenado sobre alimentação funcional. A presença do chefe de cozinha, André Luiz, que ensinou receitas práticas que ele cria para valorizar o sabor mais natural dos alimentos. Uma aula para aprender novas alternativas na hora de elaborar pratos. O pessoal foi super receptivo, né? A cidade é muito legal, tem vários ingredientes diferentes. Hoje eu visitei o Mercadão. Então vocês têm ingredientes disponíveis para a gente criar diversas receitas funcionais. Eu vi pupunha, vi pimentas diferenciadas, farinhas que não tem glúten, que a gente pode desenvolver diversas receitas. Então utilizar os próprios ingredientes que vocês têm disponível aqui é excelente para que a gente até utilize nos próximos cursos de repente. Quem participou do curso teve a oportunidade de conhecer e experimentar pratos deliciosos. Que tal uma entrada de homus refrescantes com canapés vivos? Ou quem sabe um salmão em crosta de gergelim ao molho de abacaxi spice? Teve ainda risoto de carne de panela com abóbora e penne ao molho detox de chá verde. A sobremesa era de dar água na boca. Cuca de frutas vermelhas com farofa funcional. Opções variadas de um chefe que conquistou a todas. Muito profissional, ele tem um leque de opções variado e ele é muito assim paciencioso para explicar para a gente que não tem noção. Por quê? Nós somos acostumados a uma alimentação que não é funcional, e ele traz esses alimentos diferenciados para enriquecer a culinária do nosso dia a dia. Iniciativa de uma empresa que visa levar qualidade de vida, bem-estar e saúde para seus clientes. Quando apareceu essa oportunidade de conhecer algo diferente, eu não tinha ideia que tinha em Campo Grande, sabe? E foi um ambiente muito gostoso, muito agradável, conheci pessoas, aprendi a comer esse tipo de alimentação que a gente tem um certo receio, porque eu tenho muito problema de saúde, de alérgico, né? E justamente eu posso tudo aqui, fiquei encantada. It is not my son, she says I am the one, but the kid is...